Nossa, tô quase dormindo. Meu Deus, eu preciso ficar acordado. Mano, cadê eles que não vieram até agora? Tô começando a ficar preocupado, escutei uns barulhos estranhos e nada desses moleques chegarem. Meu, será que aconteceu alguma coisa com o Johnny e com o Alexei? Não é possível. Mano, nas minhas contas, já tem quase 24 horas que eles desapareceram. Só era pra eles procurarem alguma pista, mano. Eu tô preocupado, a culpa vai acabar ficando pra mim que aconteceu alguma coisa com eles. Nossa, será que eu cochilei o Noah? Ah, você tá aí! Pelo amor de Deus, se você tivesse fugido, eu estaria perdido. O doutor está nos procurando. Na verdade, está me procurando. Eu preciso imediatamente fazer essa cirurgia. Noah, dá pra você calar a boca? Essa história de doutor comigo não vai colar. É sério, eu preciso fazer cirurgia, sério. Não, você não vai fazer cirurgia, coisa nenhuma. Não tem essa de cirurgia, não. Fica quieto, que não tem essa, não. Esse negócio de cirurgia, mano, é doutor, não sei o quê. Mano, para de inventar história. Ai! Johnny? Alexi! Meu, ainda bem que vocês voltaram. Vocês não têm noção o que aconteceu, por que vocês demoraram tanto? Hã? Alexei, ele tá meio louco, velho. Cole, não faz tanto tempo que a gente saiu, faz tipo Cole, 20 minutos. Você ouviu, Cole? Hã? O barulho da minha barriga de fome. Tá, pera. Eu entendo, eu também tô com fome. A comida acabou acabando aqui. E aí, gente, aonde vocês estavam? Passou-se praticamente 24 horas e vocês desapareceram. Ah? Ninguém falou nada pra mim, vocês não voltaram, eu fiquei muito preocupado. Não. Que 24 horas, como assim, Cole? Se passasse 24 horas, eu tava varado de fome. Eu já tô com fome, 24 horas, você ia morrer de fome. Meu, para de ficar com brincadeira, eu tô falando sério. Você saiu daqui tem 24 horas. 20 minutos. A gente saiu pra procurar comida, Cole, faz 20 minutos só. Isso aconteceu comigo também. Quê? Quem mandou você sair de dentro do banheiro, primeiramente? Vocês não vão conseguir sair daqui, só fazendo a cirurgia mesmo. Cala a boca, para de falar essas coisas, tá vendo? Ele já começou a falar as coisas. Johnny! Pensei que o Johnny já... gente, alguma coisa tá errada. Eu juro pra vocês, velho. Olha a minha cara, olha o meu estado. Mano, eu tenho... tá a mesma coisa de sempre, né? Cole, olha o seu relógio! Nem relógio eu tenho mais. Eu nem sei nem onde foi parar meu relógio. Mas a gente poderia comparar as horas, bobo. Não, eu comparei. Há um tempo atrás, tinha dado 20 horas, exatamente 20 horas que vocês tinham desaparecido. Não, assim, gente, passou 20 minutos, Johnny. Eu tô louco, não sei, 20 minutos pelo que velho, foi agora que a gente saiu pra gente dar uma olhada. A gente falou, a gente vai buscar comida porque tamo com fome. A gente foi procurar. Poxa, gente, espera. Vocês têm noção do que tá acontecendo? Agora, já se passou um dia e tudo mais. Não fica, não amanhece, não fica de dia, é de noite pra sempre. Pô, que um dia, pô. Pior falando... que é verdade, Cole, faz muito tempo que não fica de dia. Não, nunca ficou de dia. Depois que a gente entrou aqui, só ficou de noite. Meu, o que tá acontecendo? Pera, gente, o que vocês estão falando? A gente não tá aqui nem tanto tempo, velho. Ai, pior aquela porta que não volta. Ai, nem me fala. Escuta, tá tendo alguma coisa errada. A minha percepção de tempo, eu juro por tudo que é mais sagrado, gente. Passou-se quase 24 horas que vocês desapareceram e vocês falam que é 20 minutos. A percepção de tempo tá diferente pra todo mundo. O que que tá acontecendo? Mano, deve ser essa sala. Isso é muito estranho. Eu já disse, não faz sentido. Depois da cirurgia. Que cirurgia, menina? Você tá louco? Você nem tá doente? Eu tô começando a achar que o que o Noah fala tem sentido. Se vocês pararem pra pensar, ele falou sobre a cirurgia, a enfermeira tava lá já. Vocês viram aquela enfermeira, né? Eu vi ela apareceu do meu lado, velho. Eu tô falando pra vocês, não é uma coisa... Ela tinha um cheiro de podre, sabe? De corpo em decomposição. Eu disse que ela não era amigável. Amigável? Amigável? Olha, nada aqui é amigável. Nem você é amigável, Nu. Eu não confio em você nem um pouquinho. Ah, tá bom. O que que vamos fazer agora? Não achamos nada pra gente comer, velho. Ah, falando nisso... Eu tô morrendo de fome. Tem um refeitório no andar de cima. Refeitório? Que é, mas... Ai, tu já leva a gente lá. Não estou me lembrando bem. Pera aí, deixa eu me lembrar. Já sei onde que é. Me siga. Pera. Como é que você acha que você vai sair assim? Espera um pouco, a gente precisa averiguar aqui toda a situação. Olha, eu tava percebendo. A gente não deu uma vasculhada nas coisas ali. Vocês chegaram a olhar naquela parte ali da recepção pra ver se tem alguma coisa? Dá pra gente procurar, a gente não parou pra olhar. Então vamos dar uma olhada. Noah, você realmente sabe onde é o refeitório ou você tá querendo enganar a gente e desaparecer? Não, eu sei. Relaxa, Cole, relaxa. Tá, fica de olho nele, aqui. Vem pra cá. A sua arma só se for a tocha, pra queimar ele com a tocha, né? Porque... Ele não sabe, idiota. Eu tenho uma arma, uma 12. Tá, gente, a menina tava ali. Velho, cuidado. Ei, quem tá aí dali? Ei, Johnny. Ah, é o Johnny.
parecia que era no ar. Fica aí! Eu quero que você tenta sair daí pra você ver. Tá, deixa eu dar uma olhada. Ó, um kit de primeiros socorros, a gente pode precisar. Quer que eu leve? Apesar de que um kit de primeiros socorros não é a melhor coisa que tem aqui. Gente! Procura mais coisa, Cole. Uma lanterna! E funciona? Ah, é melhor que essa tocha. Nossa, uma lanterna, perfeito! Ei, ei! Sigam! Oh, oh, oh! Ei, ei! Oh, volta aqui! No, onde você pensa que vai, Doa? Me sigam, me sigam! Aqui é o refeitório, me sigam. Abre a porta, Alexei! Ei, volta aqui! Onde você pensa que você tá indo sozinho assim? Não se sai assim sozinho. Não, mas vocês estão muito com medo. Espera, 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 espera. Noah, fica aqui, fica parado, fica parado. Gente, eu vou fazer o seguinte. Eu... Desliga essa lanterna, Cole. Calma, eu quero filmar. Eu quero filmar pra ver. Espera um pouco, Calma, Cole, calma. Pode, vai, fica na frente. Ah, filme, filme, eles adoram isso. Vem que conversa é essa? Cadê o Noah? Vai pra escada. Vai pra escada. Espectadores, né, que ele tá falando. Ele é louco. Tá, vamos lá. Eu vou colocar a lanterna e vou começar a iluminar, fechou? Um, dois, três e... Filmando. Estamos aqui em mais um dia e aparentemente a nossa percepção de tempo tá diferente. Noah, vem pra cá! Volta. Cole, complementando que o que a gente achou que era loucura, na verdade, se tornou realidade. É, o que eu e o Johnny achou que era 20 minutos, pro Cole era exatas 20 horas. Exatamente. É, aparentemente, em cada cômodo, o tempo se passa de uma forma diferente. Quando dois seres não têm um contato. Eu acho que é basicamente isso. Eu não sei como é que a gente vai sair daqui, eu sinceramente tô muito preocupado. Tô meio que sem esperanças, mas de alguma forma a gente vai ter que dar um jeito de sair daqui. Vem comer, vem comer. Ai, parou de funcionar, parou de funcionar a lanterna, e agora? Cole, esqueci de falar que a gente tá no segundo andar agora. Ei, Noah, volta aqui, velho. Meu Deus, você tem... Eita, aqui é uma cozinha, perfeito. Tome cuidado que a cozinheira pode estar por aqui. Ai, deve ter comida, Johnny. Gente, deve ter alguma coisa que... Cozinheira? Gente, eu não dei a dele cozinheira, do que você tá falando? Uma carne! Sério? Toma. Mas cuidado, no micro-ondas, a cozinheira não está viva, ela está morta. Hã? O Moa fala essas coisas muito sem sentido. Eu juro pra vocês que eu não entendo o que ele tá falando. Ah, então ele é louco, podre, é louco, é louco. Tudo bem, eu vou explicar pra vocês. Basicamente, ela faz comida com restos que ficam aqui, das pessoas mortas. Ah, para de mentira. Para de mentira. Tá, eu vou parar de filmar aqui, que isso aqui eu não vou pôr no documentário, não. Pelo amor de Deus, gente. Que nojo, imagina o que tá almoçando e ouvir isso. Falando sério. Ô, Noah, dá pra você parar de falar porcaria? A gente tá tentando gravar um documentário, tentando mostrar que... Isso aí é conversa, o Noah é cheio das conversas. Tudo bem, olha por si mesmo, então. Johnny e Alexei, vamos vasculhar aqui. Fica de olho no Noah, tá? Tem que ver se a gente encontra alguma coisa aqui nessa espelunca, porque, aparentemente, não tem nada aqui. A gente precisa encontrar comida. Onde é que tem comida aqui, hein? Vai. Ah, é por ali, ó. Bem ali, ó. Ai, uma maçã, uma pera, qualquer coisa, eu tô com muita fome. Gente. Eu não consigo abrir alguns armários, tá meio... Nossa, tá muito escuro. Eu preciso iluminar aqui. Ah, acendeu. Acendeu tudo, tio. O que foi? Eu não achei nada por enquanto de comida. Gente, o que é aquilo, gente? A cozinheira. Hã? Como assim? Olha aquilo, velho. O Johnny, tá vendo? Ai, que peixe é isso? Que é aquilo? Corre todo mundo! Corre todo mundo! Corre todo mundo! Corre geral! Cadê vocês? Vem, gente! Vai! Cada um se esconde! Mano, procura algum lugar pra se esconder! Cadê vocês todos? Fica diante da gente! Corre! Mano, que é aquilo, velho? Ela tava suja de sangue com a faca! Entra aqui! Corre! Se esconde de alguma forma! Alexei! Me leva pra algum lugar, louco! Vem, doidinho! Quieto! Meu Deus, tá vendo de mim! Tá gritando, Alexei, agora, mano. Será que ela foi atrás deles? Alexei. Ela tinha uma faca, eu vi que ela tinha uma faca. Faz silêncio, Alexei, faz silêncio. Será que ela tá vindo? Você quer olhar? Não, eu não quero olhar nada. Calma, Alexei. Vamos tentar acompanhar esse escapado aqui logo. Fica quieto, fica aí. Mano, o que é aquilo, Alexei? Ai, como piorou agora. Os garotos foram lá pra frente. Eles se perderam da gente. Ah, eu vou ficar aqui mesmo, eu não vou sair aqui não. Alexei, peraí que eu vou ficar aqui. Peraí que eu vou ficar aqui com você. Calma, fica aqui. Tá escondido a porta. Alexei, o que era aquilo? Você viu o que eu vi, mano? Era uma mulher com a faca toda suja de sangue. Ela tinha sangue na boca, era como se ela estivesse comendo. E você viu quando a gente chegou perto, ela começou a correr atrás? Ela viu de uma forma muito fria, ela viu tipo na intenção de matar mesmo. Ah, então agora eu acho que aquele garoto tava falando, não é mentira. Ele realmente falou de uma cozinheira louca. Mano, eu acho que morta, o Noah tá falando tem sentido. Essa história de cirurgia, o que que tá acontecendo aqui? Ele tá com roupa e ele falou que era um policial. E se isso realmente for verdade? Se ele foi um policial que veio aqui investigar alguma coisa e de repente coletaram ele? E a única forma de sair daqui é essa cirurgia? Mas pensa comigo. Pode falar. A cirurgia pode matar pessoas.
Então a única saída daqui é a morte? Ou... Não, não sei. Ku, se isso tudo for verdade, explica porque eu nunca fiquei de dia. Faz sentido, meu Deus, o que que tá acontecendo, Alexei? Eu não vou sair daqui mais, já falei. A gente precisa ir atrás deles, mano. O Mo é louco mesmo e tal, mas o Johnny, o que a gente vai fazer? Não pode deixar ele sozinho. Vamos fazer o seguinte, fica de olho, eu vou filmar aqui um pouco e a gente vai contar tudo o que aconteceu. A gente não chegou... Mano, não consegui capturar a imagem dele, eu nem pensei na hora, mas tá. Eu vou filmar, beleza? Tá, isso é bom, mas se ela aparecer? Se ela aparecer, não sei. Aqui é sem saída, Alexei. A gente taca alguma coisa nela e corre. Enfim, beleza. Vai, vou filmar. Começa, vai. 3 e grava. Pode ir. Vai, pode começar, Alexei, fala. Pode ir? Vai. Estamos em um quarto totalmente fechado e nesse exato momento aconteceu algo muito estranho. Subimos no segundo andar e encontramos algo que não sei como descrever, Cole. É sobrenatural. É surreal aquilo, gente. Uma cozinheira. Tinha sangue saindo do olho dela, da boca dela. Ela tava toda suja, com uma faca e... Não sei, é como se ela estivesse devorando vísceras. E o pior de tudo, Ku, é que aquele garoto, o Loto, que tá aqui, ele falou que ela é uma cozinheira morta. Não, ele falou em vídeo. Ele falou, tipo, a gente falou, tava gravando. Exatamente. Realmente aquela cozinheira apareceu, eu não consegui gravar, mas eu não sei o que a gente vai fazer. A gente tá preso, já apareceu uma menina estranha, uma enfermeira do mal e uma cozinheira agora. Eu tô com medo desse tal médico. Se esse médico aparecer, eu acho que vai ser o nosso fim, Alexei. Eu acho que seria melhor a gente procurar alguma ferramenta, alguma coisa pra gente se defender. A gente precisa ir atrás do Johnny, é isso que a gente precisa fazer. Mas e se ela estiver aí fora? Não vai não! Calma, relaxa. Respira. Eu vou ficar aqui. Aparentemente não tem nada aqui, Alexei. Calma, para de gritar. Mano, Alexei, é o seguinte. Ai, meu Deus, vou entrar aqui de novo. Fecha, Cole. Fecha! Cadê você? Tô aqui escondido aqui. O Johnny e o Noah devem estar escondidos em algum lugar. A gente vai precisar ir atrás deles. Não, a gente não pode se separar. Eu acho que separado a gente é mais vulnerável. Não podemos ficar separados em hipótese alguma. Vamos atrás deles. Vamos ver se a gente encontra nossos amigos. A situação complicou e eu não sei o que a gente vai fazer. Só sei que a gente precisa encontrar eles, porque senão... O mais rápido. Eles podem morrer e a gente também. Vamos.